No camarim Bill Stratus, você chega assim, de coquinho, e sai com o cabelo assim, solto e hidratado. Pensado especialmente para facilitar a vida do cliente, o camarim é um salão de beleza sobre rodas, que vai até os pontos de venda em diversas cidades. Basta o consumidor adquirir produtos Bill Stratus para garantir na hora hidratação e madeixas escovadas pela nossa equipe profissional de cabeleireiros. Agenda itinerante é sempre divulgada nos pontos de venda e aqui nas redes sociais. Não perca a oportunidade de ter uma experiência no camarim Bill Stratus.